Fala aí, rapaziada, Elite Pesca na área, rapaziadinha. Vamos fazer aquela pescariazinha padrão aí de sabadão. Estamos em Santa Cruz, tá eu, John Mister, nativo ali, ó, tirando umas minhoquinhas. Mano, Fernandinho, famoso Daniel, tá aí, ó, pocando os beré, né, pai? Regaçando meio mundo. E é isso aí, rapaziada, vamos que vamos. Acabei de sair da água aí, tava tirando umas minhocas pra gente começar a pescaria. É, agora já é na faixa de uma hora aí já, uma hora da tarde. É, a gente tava só na base do Sarnambi e Tatuí. Tava bem fraco, cara, bem fraco. Tava saindo peixe num lugar, peixe no outro, a gente no meio. Tava bem fraco, alga pura. Não sei se dá pra vocês repararem, ó. Essas manchas pretas aqui, ó, tudo alga. Eu vou botar um trechinho pra vocês aí daqui a pouco. É, para vocês verem como é que tava ali na frente, ó. A gente tava lá na frente, aqui tinha gente, era um brother, acabou de ir embora. E saiu uns peixinhos lá, eu tava mergulhando, os meninos pegaram uns peixinhos lá. E daqui a pouco eu coloco para vocês aí, beleza? Acompanha aí, vamos que vamos. Hoje estamos na minhoquinha de casulo. Acabei de sair da água. O John Lennon tá separando ali, ó. Tudo fresquinho, ó. Tem um peixe na minha vara lá. Tem um peixe lá, pai? Na verano? Deixa eu puxar um peixinho ali. Diz ele que é um morobá misturado com tubarão. Bom, sem corte. Segura aí pra nós, pai. Vamos ver se tem peixe mesmo. Estamos já tirando buraco. Esse daqui já bateu o pro buraco já, rapaziada. Ó, segundo arremesso aí. Já foi, cabelo. Saiu. Não tem nada não. Vou só tirar um pouquinho lá das pedras. Alarme falso. É isso aí, rapaziada. Alarme falso. Olha o tempinho, como é que tá. Tá sol aqui, tá meio abrindo um tempo, mas tava feio com força o tempo. E vamos que vamos. E tamo no sarnambinho também, rapaziada. Tamo no sarnambizinho também, ó. Tem uns aqui que tá na areia, tiramos ontem na madruga. Tem uns tatuizinhos também, cadê? Aqui, ó. Tá vivinho, ó. Grande, caprichado. E tem mais um outro aí, bonitão também. Vamos que vamos. A aguinha que nós vamos encher de peixe daqui a pouco esse balde. E é isso aí, simbora. Ah, é, rapaziada. Vocês acham que é fácil acertar o dia bom aqui em Santa Cruz, né? É isso aí, ó. Ó o tanto de água. Não tem pedra nenhuma dentro dessas algas aí. É tudo alga, ó. Ó. Tudo alga. Ó. Tudinho, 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 tudinho. Só ali que tem algumas pedras, mas tem muita alga no meio das pedras. Você tá maluco. Não é fácil acertar o dia bom aqui não, rapaziada. O trem não é só flor não. É um meio amarga aí no meio aí. Vamos enterrar onde foi tentar uns peixinhos. Vou lá no carro buscar o óculos aí. Vai que o sol esquenta aí hoje. Tá meio nublado, mas tá abrindo ali já. Sol esquentar aí, o bambu vai gemer. Iu! Simbora, aí, ó. Não é só flor não, já pensou? Só pegar só esse pedacinho aqui, ó. Nossa, olha, o bagulho já vem já com quase 5 quilos. Nossa, você vai pisando, ó. Afunda o pé todinho. Você tá doido? Simbora! Garoto esperto! Cadê o bitelo, mestre? Grande Fernando, galera. Tá aí, dando a moral pra gente. E nosso amigo aqui tá lá na água, lá tirando uma dica pra nós. Tá com a rua ali. Faz isso não. Eu vou lá. Fica aí que eu vou lá. Vai lá que garante o bitelo. Ah, grande, velho. Aí, galera, Mitterrand abraçou o bitelo e o bitelo arrastou para Loki e foi lá tirar. Tá
sair que vai sair não. Agora vai, mestre. Bitelo, bitelo. É o sargo ou é o carapé bom? Mas tá sargo. Tá dando cabeçada, hein? Oi? É. Tá dando pra ver? Não. Siriola, falei que você era siriola. Duas bitelas? Aquela outra jogada minha. Olha lá o troféu. Perdi, recuperei a chumbada com o peixe ainda. É, pegou a chumbada outra hora? Da outra jogada? Aham. Uhum. Pescaria boa, pelo menos. O cara é bruto. Um dentão. Eu vou levantar o bitelo agora. Rapaz, o cara é sinistro. Isso aí, Edmilson. Rapaziada, soltou a varinha que tava agarrada ali. Vou tá mostrando pra vocês aí como é que eu isco a minhoca. Aí, ó. Piscador, padrão, lado de camarão e o ladozinho de agulha de minhoca. Show? Ó. Aqui é a forma com elástico, tá? Vai pegar aqui quando ela tá bem grandinha assim. 80% dela. No final aqui, quase perto da cabeça já, ó, faltando mais ou menos 1 centímetro para chegar lá na ponta, afundo a outra pontinha também, só para ficar assim. Para que afundar a pontinha? Só para você ter uma firmeza na hora de furar aqui, ó. Eu comecei a iscar assim tem pouco tempo, tá, rapaziada? Tô mudando só para ver se dá diferença, entendeu, ó? Vai ficar mais ou menos 1 centímetro de minhoca, 1 centímetro e um pouquinho para frente aí. Fechado aí, não acho que quantiazinha boa, porque esse elástico é muito fino, cara. Muito fino mesmo. Caprichadinha, dá uma estouradinha nela. Show de bola aí, ó. A pontinha do anzol, como vocês podem ver aqui. E o caldinho saindo. Se eu passo o elásticozinho um pouquinho mais forte, mais pra cima, pra poder sair esse caldinho, ó. Isso aqui, quando cai na água, vai soltando, meu irmão. Que é o chame do brabo. Agora, bora pro arremesso aí do bruto. Rapaziada, eu tô usando esse molinete aqui hoje, ó. É, como vocês podem... Rapaziada que acompanha a gente aí, viu que a gente tava com um Dragonzinho 5000. E ele deu problema, cara. Problema interno. Não tem nem 2 meses que eu tô com aquele molinete. E acabou que... O rapaz da loja lá deu aquela moral e mandou pra sei lá como que é o nome lá, é pra site, né? Pra poder mexer lá na parte de dentro dele, se tiver garantia, se não tiver jeito, me dá outro. Mandou pra ver. E acabou que eu tinha esse molinete lá em casa, cara. Pra mim, o melhor molinete que eu já usei até hoje foi esse daqui, cara, ó. Da Trabuco Aliote 5000, Aliote Surf 8000, na verdade. Só que ele tá com problema de rolamento e problema no pião interno. E tá fazendo um barulhinho mesmo, ó o barulho, ó. Você tá doido. Barulho chato. Mas é isso aí, é o que tem, não pode deixar de parar de pescar, né? Vou ficar sem aquele molinete por uns 2 meses. Mas vamos que vamos. Tá arremesso curto aí, não tá tão longe, não. Aqui estamos usando a linha 040, tá, rapaziada? 040 direto. Não tinha a linha ali reserva, o que tinha ali eu chapei e vamos que vamos. Vamos tentar tirar os mil. Aí sim. Aí, rapaziada, ó, os peixinhos saiu. Uma sirioba, um dentãozinho, uma carapeba aqui de um mister pegou aí agora.
e uma ciobinha. Vamos dar aquele preparo porque, ó, você tá doido, já tá fervendo o trem ali. Vamos deixar virar uma brasa, que hoje a gente vai fazer. Vamos garantir o rango aí hoje. Vai ser aqui, ó. Vai ser na grelha, meu parceiro. Vamos jogar aí, vamos dar aquela temperada show de bola. E vamos ver se vai ficar bom esse trem. Simbora, deixa eu dar uma preparada aqui. Os peixinhos aí. Fala que nem o brother Jegão. Deixa eu dar uma consertada nesses peixes aqui. Vamos que vamos, rapaziada. Você tá doido. Maré tá vindo aí suja com força. Mas vamos insistir assim mesmo. Vamos tentar tirar uns peixinhos. Tá difícil, mas vamos lá. Tá limpando muito. Põe a minhoquinha, não dá nem 3 minutos. Já tá limpinho. Mas simbora. Vamos tentar aí. Vamos insistir. Aí, rapaziada, bora pro prepara aí no tempero. Cortezinho simples. A gente tá sem tesouro, então vamos deixar aí as barbatanas. Fazer uns cortezinhos simples aí. A brasa já tá daquele jeitão já. Tá do top. Ó, como eu falei com vocês, uma sirioba, um dentão, uma carapeba e uma ciobinha, um areocô, beleza? Bora aí para aquele temperinho do limão agora. Jogar agora antes do tempero. Agora vamos jogar aquele temperinho sal verde do Gonzalo. Temperinho top, rapaziada. Eu dou uma caprichada aí porque perde um temperinho aí na hora de assar, de virar. Ó, um temperinho de cebola, alho e salsa. Já vem tudo meio que trituradinho. Só não é pequenininho, mas isso aqui é bom fazer um molho com azeite. Já de cu tempero e tudo, depois jogar. Mas como a gente não trouxe azeite nem nada, vai daquele jeitão mesmo. Espalhada. Esqueci de jogar dentro. Isso aqui cai tudo, tá, rapaziada? Esses temperos aqui, ó, cai tudo, só que deixa o gosto. Vai pegando a brasa ali, vai dando aquela esquentada, aquela fervida no alho, na salsa, na cebola aí, dá. E cai tudo. Aí deixa aquele gostinho show de bola. Simbora agora. Bom demais. Você tá doido. Vamos pra braseiro, né? Aproveitar que deixaram a lata velha aqui, ó. Vamos levar o lixo pra casa, hein, rapaziada. Joga no lixo, pô. É lugar de deixar lata de leite ninho, pelo amor de Deus. Show, agora é só ficar na guarda aí, daqui a pouco a gente volta já naquele pique, né não, pai? Ô, oh, da matador hora. Aí, ó. Esse aqui é o cara. Vamos que vamos. Pai, se não for peixe, é uma cepa de uma alga, meu irmão. Ciobinha. Tá doido. Um show, rapaz. E aí? Beleza. Tem até briga. Briga de estreia da Vara Nova em Santa Cruz, rapaziada. Aí, ó.
Você tá doido. Rapaz, bicho tá meio sem cor na cabeça, meio rosa, clarinho. Deve ter essa fica mais... Ou ela já tá lá há muito tempo, lá quase morrendo. Já. Show, hein, rapaziada? Tamanzinho legal já. Tamanzinho bom. Calma, papai. Você vai pra vida. Não, vou soltar. Tá doido? Desse tamanho aqui. Cresce mais, hein? Cresce mais. Cresce, cresce. Vai pra vida, rapaziada. Aí, ó. O anzol não quer nem soltar. Pegou no canivete, ó. Na minhoquinha de casulo, rapaziada, ó. Pegou no canivete do peixe, da boca do peixe, tá? Tem gente que quando eu falo, ah, pegou no canivete, nego, acho que é a isca canivete. Não é, rapaziada. É o canivete que eu falo, é isso aqui, ó. É o canto da boca do peixe. É o canivete, ó. Pegou aqui, já era, esquece. Não tem como soltar, não. Show? Vai pro braut. Aí, rapaziada, ó. Primeira etapazinha. Assadinho. Tá pra não pisar no fogo aqui. Vamos ver se o trem ficou bom, hein? Você tá doido. A pele sempre gruda, não tem jeito. Quem já assou sabe. Aí, ó. Essas duas aqui eu vou deixar dando um grauzinho. E será que dá água na boca? Hã? Quem pesca sabe. Sempre quando tá na hora aí, nessa hora, ó, chega aí, pega o pixel. Olha essa carne, bicho. Fresquinha. Ai, pai, para. Ó. Passa pro bagulho mesmo. Bom demais, hein? Eu acho que é a fome. Você tá doido? Vai lá, pai, prova lá. Prova lá que eu quero ver. Ó, limãozinho. Privilégio. Você tá doido? Nosso amigo Daniel. Capaz de cara. Meu Deus do céu. Ó. Pega a onda. Pega, pega, pega. Tá doido. Rapaz. Não é por nada não, mas o temperinho tá, velho. Não é por nada não, mas tá temperadinho. Venha, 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 John. Vê aí, vê se aprovou o temperinho. Tá acabando, já tem que comprar outro. Esse aqui fez uma diferença, rapaziada. Fiz um assado em casa também, deixa eu ver se eu consigo focar. É isso. Você tá doido. Topzera, hein? Top, top, top. Só como é que tá molinho, velho. Fresquinho, outro nível na cabeça. Você tá doido. Esse não gosta de peixe não, rapaziada. Esse daí, ele toma café de peixe. Às vezes a gente chega em casa 4, 5 horas da tarde aí, o bicho já chega em casa com o peixe pronto pra comer. E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Vamos preparar aqui pra gente comer. Vai mais uma aí que vai pra brasa. Essa daí que eu acabei de tirar, como vocês puderam ver aí. Limpar ela e já vou preparar pra gente sentar o aço nesse tempero aí. E vamos que vamos, vamos tentar tirar mais um peixinho. Mas como vocês podem ver, ó como é que a água aqui tá só o barro. Olha esse cantinho das pedras aqui, ó. Que a maré tá subindo, ela passa pra cá. E esse cantinho aqui é um remansozinho, mas daqui a pouco vai tomar tudo de barro. E vamos que vamos. Se Deus quiser vai bater mais uns peixinhos pra nós. Já preparar outro, hein, rapaziada. Não perder tempo não. Aí o foguinho como é que já tá já. Tá um braseiro bom. Vou já botar ela aqui. Deixa eu pegar nesses peixinhos.
Pausa aí que nós vamos achar o canivete. Tá na mão. Vambora. Uns cortinhos aí. Essa tá daquele jeito. Show. Agora bora pro temperinho. Aquele sal verde. Aí está o Masterchef Kisley. Masterchef. Aquele temperinho que, rapaz, deu um gostinho bom, velho. Você tá doido. Dionísio, só aprendendo. Esse é sim. Como faz. Não gosto de comer peixe, tá? Nem a pau. Finalizar mais um limãozinho aí. Pra dar aquele tchan. Daqui a pouco a gente joga mais um pouquinho de limão quando já tiver dado uma seladinha aí no peixe. Show? O brasinha já tá naquele espírito. Aí, ó. Agora vamos pro braseiro. Vai pro braseiro. Já tá naquele espírito. Tá fervendo esse trem aí. Você tá doido? Tem de força. Vamos ficar na guarda aí de aquele ao ponto de aquele improviso da latinha. Você tá doido, a latinha aí, ó. É ruim deixar lixo, tá, rapaziada? Pelo amor de Deus, não deixa. Me ajudou, mas não é favorável, né, rapaziada? Levar o lixo pra casa, bora lá, ó. Aqui não passa gari, colabore. Levante seu lixo, beleza? Deixa seu lixo não, pô. Simbora, vamos comer, pai. Vamos parar não. Você tá doido? Boa. Ficou pronto, hein, rapaziada? Aí, ó. Você tá doido? Parece que tá queimado, mas não tá queimado, não. É por causa da sombra. Vira o outro lado, cabeça. Aí, ó. Você tá doido? Vamos fazer a boa agora. Faz o trampo aí, Lê. Vamos ver se é churrasqueiro de peixe, hein? Você tá doido? Bora, Daniel! Batizado. Agora fecha e vira pro outro lado. Pra ver se tá descolado do outro lado também. Não precisa de travar não, só fechar e virar. Aí abre. Porra, prendeu. Show. Show. Vai deixar ela comer? Aqui, ó. Arrasta pra lá. Que isso, meu parceiro. Você tá doido. Faz as honras. Faz as honras. Ó. Vai, faz a boa. Essa é a segunda, hein, rapaziada. Essa é a segunda sirobinha que saiu agorinha. Eita, Edinalva. O treino tá focado. Senta o aço, pai. Olha lá. Olha lá, filho. Vai. Aí. Vai, tá com vergonha, aqui. Tá com vergonha, rapaz? Senta o aço, você tem chapa limão e manda pra dentro, ó. Oh. Oh. Eita, tão servido? Ah, papai. Bora. Melhor parte da pescaria, rapaziada, é comer fresquinho. Nossa, tá quente, hein? Olha só. Fresquinho, fresquinho, fresquinho. Bora, Juninho. Juninho que gosta, bicho. Bicho quase me bate vendo o vídeo. Ó. Ó. Bom demais, cara. Você tá doido. E já vamos finalizar aí a churrasqueira. Jogar uma areinha aí, rapaziada. Vai apagar sempre, faz isso aí, cara.
pra não deixar o trem aceso. Vai que cai um galho em cima aí da árvore, galho de espinho tudo seco, cai em cima aí, a brasa pega, dando a pegar fogo, tudo pode acontecer. É, é, joga uma areia úmida, ó. Já era, tá apagado. Você tá doido. E vamos comer aí, rapaziada. E já de quebra já vamos finalizar o videozão. Tá saindo os peixinhos aí, bem migado, pingado, junto com a alga, mas tá miado, muito miado mesmo. E vamos finalizar a pescaria, porque tá bom demais, pra ser verdade. Show? Fideliza aí, deixa aquele like, se inscreve no canal pra dar aquela moral pra gente. E vamos que vamos. Se Deus quiser, semana que vem tem mais pra nós aí. Um abração, fica com Deus aí. E fumo. Yeah.